Meu nome é Lucissa Silva de Mello, aluna do segundo ano técnico agropecuário do Instituto Federal Goiano, campus do Jutaí. Vou apresentar nesse vídeo o controle de pragas, doenças e ervas daninhas da cultura da soja, orientado pelo professor Milton Lima. Vou apresentar neste vídeo um pouco sobre o controle de pragas, doenças e ervas daninhas da cultura da soja. A produção de soja no Brasil vem aumentando a cada ano. Nessa safra de 2011, segundo a Agroconsult, deverá atingir 69 milhões de toneladas. Entre os principais fatores que limitam a obtenção de altos rendimentos da cultura da soja estão as doenças. Já foram identificados aproximadamente 40 doenças causadas por fungos, vírus, bactérias e nematóides. Esse número continua aumentando devido à expansão de o cultivo da soja em novas áreas. As doenças podem causar a perda de 15 a 20% da produção. Algumas chegam a quase 100%. Além das doenças, a cultura da soja está também sujeita ao ataque de várias espécies de insetos que causam perda significativa na produção, além de alguns serem vetores de doenças. Outro fator delimitante na produção da soja são as ervas daninhas, que competem com a cultura da soja por luz, água, nutrientes e CO2. Manejo das principais pragas da soja. A soja é uma das culturas mais bem estruturadas em aspectos de manejo de praga. Os principais parasitas e predadores da cultura são: lagartas das folhas, lagarta da soja, Anticarsia gematalis, falsa medideira, Pseudoplusia includens, cabeça de fósforo, Urbanus proteus, lagarta enroladeira, Homildes indicatus. Falsa medideira. Os adultos são mariposas com cerca de 30 mm de envergadura e com um corpo proeminentemente marrom. Nas asas anteriores, apresentam pequenos desenhos prateados semelhante à letra Y. As posteriores são amarelas escuras. A postura é realizada na face inferior das folhas. E os ovos esféricos e achatados são de coloração verde clara. As lagartas alimentam-se de folhas e, quando completam o desenvolvimento, fazem um casulo de seda nas hastes das folhas e transformam-se em polpa. Cabeça de fósforo. São borboletas crepusculares de 45 mm de envergadura, de coloração marrom, com reflexos azulados na base da asa posterior, tendo ainda várias manchas brancas nas asas anteriores e um prolongamento caudal nas asas posteriores. A lagarta é de fácil reconhecimento, pois possui uma cabeça proeminente de coloração escura. O corpo é de coloração verde escura, tendo na parte superior do dorso uma estria de coloração marrom, no sentido longitudinal do corpo. Apresenta ainda duas estrias amareladas, mais largas que a primeira, localizada na parte lateral do corpo. São facilmente reconhecidas por enrolarem as folhas da soja. Prejuízos. As lagartas atacam as folhas, raspando-as enquanto são pequenas, ocasionando pequenas manchas claras. À medida que crescem, ficam vorazes e destroem completamente as folhas, podendo danificar até as hastes mais finas. Dentre as lagartas citadas, as mais importantes são a lagarta da soja, que consomem cerca de 90 centímetros quadrados de folhas para completar seu desenvolvimento, e as lagartas do tipo médio-palmo, que consomem cerca de 120 centímetros quadrados de folha, embora ocorrem em pequenas populações. O controle macrobiano pode ser feito com o vírus Baclorovirus anticarsia. Esse patógeno pode dizimar grandes populações da praga, por provocar a doença preta. O programa foi desenvolvido pelo CNPS Embrapa Londrina. Deve ser feito da seguinte forma: para cada hectare, utilizar 70 lagartas grandes, mais de 2,5 cm, infectadas pelo vírus. Macerá-la com um pouco de água, coar o macerado em pano bem fino. O líquido contendo o vírus deve ser misturado a 100 a 200 litros de água para ser aplicado em 1 hectare. O controle químico é feito com a aplicação de acefato Nortox,
Precipitativo acefato. Aquioto, precipitativo beta, cipermetrina ou ampligo. Precipitativo xinotroplolone. Cerveja marrom da soja. Eustistus irus. Barriga verde, Dichelops melacanthus. Percevejo verde, Acrosteronum, formigão, Neomegalotomus, parvurus, o fede-fede. São percevejos que medem de 13 a 17 milímetros de comprimento. Apresentam coloração verde, às vezes escura, porém com a face ventral verde clara e antenas avermelhadas. As formas jovens têm coloração escura com manchas vermelhas, amarelas e pretas, e têm o hábito de aglomerar-se sobre a planta. A fêmea faz a postura na face inferior das folhas, ou nas partes mais obrigadas das plantas. A cada um põe até 200 ovos. As formas jovens destes que nascem alimentam-se da seiva, introduzindo o seu aparelho bucal nos tecidos das folhas, hastes e frutos, com um ciclo médio em torno de 46 dias. O adulto tem o mesmo hábito das ninfas, com uma longevidade de 60 dias aproximadamente. Percevejo marrom da soja, com 11 milímetros de comprimento, de coloração marrom, com uma meia lua branca no final do escutelo e duas espinhas laterais no protórax. Faz postura em fileira dupla de ovos amarelos. As ninfas são marrons ou cinza, com bordos cerreados. Barriga verde. Tem 9 milímetros de comprimento, coloração uniforme marrom. Abdômen verde e espinhos laterais, no protórax. Faz postura de ovos verdes em placas. Ninfas marrons com cabeça pontiaguda. Percevejo verde. Tem 15 milímetros de comprimento, coloração uniforme verde, antenas azuis e contorno do abdômen amarelo, semelhante ao fede-fede, faz postura de ovos marrons em placas. As ninfas são marrons, brancas, achatadas.